continua. 现在观众席位靠近运动员席位这边。Ladies and gentlemen, during the game, your passport is out. Thank you for your cooperation. Marcone. Cara, tipo marca boa, né? Mantém o tronco direito. A meta ataca. Simula. Não entra direito. Simula. Vai, Amédia, ele parte os cornos, vai! Ataca pelas laterais! Simula! Simula por frente e ataca pela lateral! Okay, 好。